Olá pessoal, hoje eu vou contar para vocês um crime nacional, por isso já deixa seu like, ativa as notificações, que o caso de hoje é aquele da Araceli. Araceli Cabreira Sanches Crespo tinha 8 anos e era filha da boliviana Lola Sanches e do espanhol Gabriel Crespo. A Araceli ela também tinha um irmão mais velho, que na época tinha 13 anos de idade, e ela tinha um cachorrinho que se chamava Radar. A família vivia na rua São Paulo, no bairro de Fátima, na cidade de Serra, que é uma cidade vizinha à Vitória. A Araceli estudava numa escola chamada São Pedro, que fica em Vitória, e no dia 18 de maio de 1973, a diretora da escola deixou a Araceli sair mais cedo para que ela pegasse o ônibus de volta para casa, a pedido de sua mãe. Porém, Araceli nunca chegou em casa. Algumas testemunhas até relataram que viram Araceli no ponto de ônibus. Um menino que estava num bar ali próximo informou que viu Araceli e viu quando o ônibus passou e Araceli não entrou porque ela estava brincando com um gatinho que ficava por ali. O pai de Araceli estranhou essa demora dela para voltar para casa e imaginou que a menina podia ter sido sequestrada. Com isso, ele começou a distribuir fotos da filha pela vizinhança e também enviou para alguns jornais. Os pais, é claro, ficaram desesperados procurando pela filha e na época surgiram alguns médios que entraram em contato com os pais para dizer que a filha deles estava sim viva. Mas infelizmente o corpo de Araceli foi encontrado 6 dias depois atrás do pronto-socorro Jesus Menino. Haviam jogado ácido em seu corpo e ele fora carbonizado. Haviam também algumas mordidas pelo corpo da menina, inclusive nas suas partes íntimas. O pai chegou a reconhecer o corpo da filha, porém alguns dias depois ele voltou atrás dizendo que não era Araceli, mas acabou sendo confirmado através do exame de arcada dentária que era sim o corpo de Araceli. Existem duas teorias principais em relação a esse caso, e uma delas, provavelmente a mais divulgada, é de que a menina teria sido sequestrada, drogada, abusada e depois teria tido a sua vida tirada. Os responsáveis por esse crime seriam dois homens de famílias muito influentes em Vitória, chamados Elau e Dantinho. Dantinho, que se chamava Dante de Barros Michelini, era filho de Dante de Brito Michelini. A família deles foi pioneira na exportação de café no Espírito Santo e já esteve entre os maiores proprietários de terra do estado. Já Paulo Constantin Elau é de uma família de comerciantes com interesse em hotelaria e ramo imobiliário. Essa versão era de que Elau havia sequestrado a menina num bar que ficava nos cruzamentos das ruas Ferreira Coelho e César Ilau, após ela sair do colégio. De lá, a menina teria sido levada para o bar Franciscano, que pertencia a Dante Michelini e ficava na praia de Camburi, onde foi abusada, drogada e mantida em cárcere privado no sótão do bar. Como eles deram muitas drogas para a menina, ela teria entrado em coma e eles teriam levado ela para o hospital, onde ela já chegou sem vida. Eles então teriam jogado o corpo dela num prédio das proximidades, só que por conta do mau cheiro, eles tiraram de lá e resolveram jogar no matagal onde ela foi encontrada depois. Segundo uma testemunha chamada Wilson Cabral Gomes, que afirmou que foi ameaçado, ele viu quando Paulo e Dante colocaram o corpo em um saco e depois a puseram em um carro amarelo. Provavelmente de lá, eles foram para o local atrás do hospital onde o corpo da menina foi encontrado. Segundo o promotor Vomar Bermudes, o Dante Michelini, pai, pesa a acusação de haver mantido a menor em cárcere privado 2 dias no sótão de seu bar, em Camburi. Contra os dois, o Dante filho e o Elau, pesam as acusações de haverem os dois ministrado à infeliz menor tóxicos e haverem ainda, de maneira violenta, mantido congresso carnal com a infeliz menina. Uma das testemunhas era a cozinheira do bar do Dante Pai e ela afirmou
que ela levou comida para Araceli no sótão do bar durante os dias que a menina esteve desaparecida. Ela também afirmou que já havia visto a mãe da menina no local em algumas outras ocasiões. Depois de ter dado seu testemunho, a cozinheira desapareceu misteriosamente. Da mesma forma que a cozinheira desapareceu após dar seu testemunho, outras testemunhas também desapareceram ou morreram durante as investigações. É dito que no bar ocorriam diversas festas com meninas menores de idade que eram drogadas e abusadas por Elau e Dante Filho. Uma prostituta testemunhou que Elau havia entregue a ela uma boneca e pedido para que ela entregasse para Araceli como um presente. Porém, a mulher gostou muito da boneca e acabou guardando e nunca a entregou a Araceli. Da mesma forma, algumas outras pessoas testemunharam dizendo que era comum ver os dois oferecendo sorvete para as meninas e é possível que eles tenham colocado alguma substância no sorvete e dado a Araceli. Algumas pessoas também acreditam que o Dante Pai usou as ligações que ele tinha com pessoas importantes e influentes da região para atrapalhar o caso. Ele, por exemplo, conhecia o capitão da polícia, Manuel Araújo. A polícia acabou por encontrar um pedaço de tecido que foi dito que era da saia da Araceli, e esse tecido foi desenterrado no quintal da casa de Fortunato Pitim, que era um jovem de 17 anos que morreu exatamente no dia em que foi encontrado o corpo de Araceli. O pai de Pitim disse que o jovem estava internado na Santa Casa de Vitória e que ele estava se recusando a tomar uma injeção de Valium. Porém, pela insistência do pai e do médico, o jovem acabou por aceitar tomar a tal injeção e disse a seguinte frase: "Se querem me matar, vá em frente, me mate logo." O pai até então não desconfiava de nada, até que o delegado da Polícia Federal falou para ele de que a morte de seu filho foi na verdade uma tentativa de acusá-lo pelo crime contra Araceli e inocentar Dante e Elau. E diversas mortes suspeitas aconteceram no decorrer das investigações, entre elas a do irmão de Dante, chamado Jorge, e a mesma cozinheira que testemunhou dizendo que havia levado comida para Araceli no sótão do bar. Disse que já havia visto Jorge, irmão de Dante, na companhia da mãe da menina, Lola, no bar por algumas vezes em algumas festas que ocorriam por lá. Outras mortes suspeitas que aconteceram na época foi do sargento da Polícia Militar, Homero Dias, e do traficante José Paulo de Souza. O sargento trabalhava na investigação do caso de Araceli até que recebeu uma ordem para prender João Paulo de Souza. Na diligência em que chefiavam o destacamento de soldados, o sargento foi morto a tiros. O traficante acusou o soldado Jair Oliveira de ter matado o sargento. Porém, José Paulo foi morto enquanto estava preso por outro detento com mais de 20 facadas. A outra teoria envolvia a mãe da menina, Lola Sanches, e essa teoria dizia que a mãe dela era envolvida com tráfico de drogas e que na verdade a menina teria sido entregue pela mãe para os acusados por conta de uma dívida que ela tinha. Lembrando que a cozinheira do bar afirmou que a mulher frequentava o local e participou de algumas festas no bar. Porém, isso nunca foi comprovado e essa teoria acabou perdendo força. Os acusados Paulo Elau e Dantinho receberam uma sentença de 18 anos de reclusão e Dante Michelini Pai a 5 anos. Porém, os acusados recorreram dessa decisão e o caso voltou a ser investigado. A sentença deles acabou por ser anulada por falta de provas, até porque boa parte das testemunhas havia desaparecido ou morrido. E até hoje, ninguém foi responsabilizado por esse crime cruel contra a pequena Araceli. Os pais de Araceli se separaram e a mãe voltou para a Bolívia. Atualmente, o pai de Araceli já não está mais vivo e o irmão mora no Canadá. O dia 18 de maio, o dia que ocorreu esse crime, se tornou o dia de combate ao abuso infantil e a rua que a família morava ganhou o nome da menina. Houve uma tentativa de mudar o nome da avenida principal da Praia de Camburi, que leva o nome da família Michelini, para o nome de Araceli, porém isso foi vetado pelo prefeito Luciano Rezende.
E esse foi o caso de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou deixar aqui na descrição todas as fontes que eu usei para fazer esse roteiro. Me segue lá nas redes sociais e até o próximo vídeo.